toque de bola, olha o gol, a batida e o gol! Gol do número 8, Fábio Leite, mandando a bola para o fundo da meta do goleiro Santos do Taubaté. Vai buscar lá dentro o Santos. Aí o lançamento, tem condição, hein? Tem condição, Fábio Leite, dominou. Ali cara a cara com o Ivan, ficou sem ângulo. Ajeitou atrás, vai pintar! Em favor do Trindade, que vai chegando. Olha o chute, a bola passou muito perto, foi pela linha de fundo, tocou no Márcio. Bandeira está indicando aqui o escanteio em favor do Trindade. Pega antes, Marcelo. Pega no zagueiro do Atlético. Mas a sobra é do Trindade. Davi Ceará toca na bola, vai trabalhando aqui pela meia esquerda. A posse de bola do time do Trindade, ela que fica. Regis vem buscar agora aqui na esquerda e vai trabalhando. É o time do Trindade tentando apertar. Agora com o Jô. Ele trabalha ali pelo meio. Vem Regis. Ela chegando no Magno Cruz, tocou para o Júnior Viçosa, escapou. Chegou bem o zagueiro, chegou e tirou. Mas ela sobra com Gilcinho para o Atlético. Preferiu a saída de bola, é arremesso lateral. Eita, levantou. Ela fica no meio de campo, Davi Ceará. Vai trabalhando com o Regis. Já passou ali pelo meio de campo o Fábio. Abertura de jogo. É o Trindade chegando lá pela direita. Ali estava posicionado Davi, foi para a disputa de bola Elton. Ela sobrou com o time do Trindade. Jô. Já vai se desmarcando por aqui o Fábio. Ele jogou. Deixando ali pelo meio, Davi Ceará, tocou. Olha o chute de longe, bola pra